Ele acabou apanhando bastante dos vizinhos até a chegada da polícia militar, viu, Fred? Porque no momento em que o primo da vítima, da Bruna, chegou na casa e viu aquela situação, lógico que ele foi socorrer ali a prima e logo em seguida, esse rapaz, chamado Ezequiel, de 19 anos, teria pulado o muro da casa, tentado fugir, mas os moradores ali da região do Jardim Trindade conseguiram pegar ele. E ele foi bastante covarde com essa moça, viu, Fred? Ele deu várias facadas nela, né? E ainda no final, ainda colocou fogo no corpo da Bruna. Quem vai dar mais detalhes a respeito das investigações, porque o delegado trouxe a informação aqui agora pra gente, o doutor João Carlos de Freitas Júnior, trouxe a informação que a preventiva dele já foi expedida pela justiça e agora ele vai continuar preso, né, delegado? Boa tarde, boa noite. Boa noite, Fred. Exatamente. Noite, na tarde de ontem foi feita a prisão em flagrante delito, né, desse autor de feminicídio consumado. E na tarde de hoje, segunda-feira, em sede de audiência de custódia, o juiz da audiência de custódia resolveu por decretar a prisão preventiva desse autor, dado a gravidade concreta dos fatos. Delegado, o que ele contou para vocês, né, que justificativa ele deu para cometer um crime bárbaro como esse? Em sede de interrogatório, né, que foi feito na central de flagrantes, tá? As apurações apontaram o seguinte: que ele, lá na central de flagrante, narrou que, em determinado momento, enquanto usava drogas juntamente com a vítima, com a Bruna teria lhe acusado de ter furtado uma droga dele. E isso lhe teria lhe tirado do sério, razão pela qual ele partiu para cima da Bruna, desferindo-lhe facadas e a Bruna caiu ao solo. Sobre a parte de ter ateado fogo no corpo da Bruna, ele negou. Ele disse que não se recorda desse fato, mas se recorda de ter colocado um botijão próximo ao corpo da Bruna. Delegado, eles moravam junto e as brigas eram constantes, né? Exatamente. Pelo que consta no auto de prisão em flagrante, tudo isso vai ser de uma forma mais aprofundada trabalhada pelo grupo de investigação de homicídio, né? Num caso como esse, onde há um flagrante delito de homicídio, primeiramente atua a central de flagrante. Depois, o caso vai ao grupo de investigação de homicídio para que a gente dê a investigação de seguimento. Pelo que consta no auto de prisão em flagrante, eles residiam juntos há aproximadamente um mês. E ele, inclusive, já tinha passagens pela polícia? Exatamente. Consta lá que ele estava respondendo na justiça pelo crime de tráfico de drogas. Agora, a droga que eles estavam consumindo, segundo o assassino, é droga pesada, né? Ele narrou que estava fazendo consumo de LSD e na casa foi encontrada substância, aparentemente maconha. Delegado, agora os próximos passos das investigações. Agora, na investigação de seguimento, nós vamos procurar ouvir familiares da vítima para entender como que era o contexto que ela estava inserida, como se dava o relacionamento entre eles e eventuais testemunhas que ainda não foram arroladas no auto de prisão em flagrante. Doutor Freitas Júnior, muito obrigado pela participação aqui no nosso programa. Tá aí, viu, Fred? Então, a justiça já decretou a preventiva dele. O delegado tem aí 10 dias para concluir todo o inquérito. Não vai ter muita dificuldade porque ele é um assassino, confesso. Ok, Douglas, obrigado. Delegado, também obrigado. Parabéns pelo seu trabalho à frente da delegacia, viu, meu irmão?